Fazer a forminha de docinho, nós vamos precisar da bolinha, né? Do biscuit, de um tubete. Eu fiz uma bolinha. O interessante é você fazer do mesmo tamanho. Essa daqui eu não consegui fazer do mesmo tamanho, mas você vai ver mais ou menos o tamanho que você vai querer fazer. Depois que você tiver com as bolinhas assim, você vai amassar ou com a mão mesmo, ou com o tubete. E depois com a tampinha você vai colocar bem no meio e dar uma amassadinha. Vai ficar a forminha. Aí você vai colocar para secar. E você vai fazer os moldinhos das coisas que você quer. Esse aqui eu fiz uma concha. E eu vou fazer algumas estrelas do mar. Você vai precisar do molde. Aí depois você tem que bolear aqui as pontinhas da estrela. E fazer umas pintinhas com uma espátulazinha. Vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Pra fazer a barbatana, que eu acho que barbatana é esse nome, eu não sei. Você vai ter que fazer um círculo. Se você tiver um cortador, fica bem melhor. Eu tô fazendo com a tesoura. Depois você vai cortar assim, ó, meia lua. E depois você vai partir no meio, vai ficar assim. E você vai modelando até ele ficar assim. Você vai entortando aqui, né? Endireitando até ele ficar desse jeitinho aqui. Aqui, pessoal, finalizei tudinho. Eu colei com cola quente, mas eu aconselho vocês colarem com cola instantânea. E aqui os azulzinhos com a barbatana, eu acho. Aqui são as algas. Esses aqui são. Não dá pra ver, né, o que que é. E esses aqui eu colei concha. E ignora essa bagunça, que é tudo bagunça pro aniversário. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado vocês. E até os próximos vídeos. Tchau!